um evento para reforçar a importância da saúde e da educação trabalhando juntas nas regiões Centro, Norte e Oeste. O segundo encontro do programa Saúde na Escola, conhecido como PSE, começou com muita animação. A Banda do Silêncio deu um show à plateia. O grupo musical é formado por 39 alunos de duas escolas municipais. Entre esses jovens músicos, há autistas e pessoas com deficiência visual e até mesmo auditiva. O trabalho com esses alunos serve de exemplo para todo o país. Que mostra, né, que as pessoas que têm algum tipo de deficiência, elas não têm limites. Muitas vezes é a sociedade que impõe os limites nas pessoas. Por isso que o nosso trabalho do Centro Especializado de Reabilitação SER, dos NIRS, da Rede Hora Certa envolvida para lidar com atenção especializada, consultas com especialistas, às vezes até cirurgias, procedimentos de pessoas com deficiência, as unidades de saúde estarem envolvidas em relação a isso, programas que existem de apoio às pessoas com deficiência, e mostra que as crianças, se forem estimuladas, acreditar no potencial delas, ter possibilidade de poder desenvolver os seus talentos, mostra que elas não têm limite nenhum. Foi lindo e emocionante a apresentação da Banda do Silêncio aqui. A ideia do encontro foi apresentar os resultados dessa parceria entre escolas e as unidades de saúde, que já tem mais de 3 anos na cidade de São Paulo, além de trocar experiências de sucesso. A saúde cada vez mais precisa sair do seu próprio espaço da unidade básica de saúde e estar mais próximo no bairro, no território, e essa relação com as escolas é fundamental. O programa Saúde da Escola permite acompanhamento individual desses alunos, também ações coletivas na área da saúde bucal, na área da promoção ambiental. Permitiu a gente discutir a qualidade da merenda escolar dentro da escola e, com isso, desenvolvendo hábitos saudáveis para essas crianças. E mobilizar a escola para as ações nos bairros, nos territórios, como, por exemplo, os bairros saudáveis, as ações de promoção ambiental. E atingindo quase 1 milhão de alunos, mais de 1.600 escolas. Então, um sucesso também em relação às metas do plano. O PSE é a saúde além das unidades. É um futuro com mais qualidade de vida para as crianças e adolescentes.